A Paddock é no número 2, Chiprone. Prepara 1, Aya da Cabana. 2, Centauro Blesso. 3, Enigma. 4, Brinquedo. E 5, Derek, número 8 da Ordem. Paddock, Chiprone, número 2. Aya da Cabana, 4, Centauro Blesso, 5, Enigma da Pista.
Doc número 18 da ordem, Elton. Prepara um Rice Putin. Thank you.
Brock é para o número 1 da ordem Electra. Prepara 1, Tiflone. 2, Aya da Cabana. 3, Centauro Lesser. 4, Enigma da Vista. E 5, Centauro Brinquedo. A Brock Electra, número 1 da ordem. Brinquedo da Vista número 7.